Vambora! Primeiro!
Tenta tirar a lapela. Vai tirando a lapela com a mão esquerda. Vai tirando a lapela com a mão esquerda. Vai jogar em cima do ombro, vai dar no pescoço. Anota, ele vai apertar, hein? Um minuto, Machado. Sai daí. A gente tá ganhando um minuto, hein? Vai apertar. Tem que passar. Bora. Vai pegar, hein? Vai, 40 segundos, Machado. A gente só vai sair na boa. Joga na boa. Jogou com a mão direita, joga na boa. Agora só administrar. Vai jogando esticadinho. 30 segundos, jogou. 30 segundos. 25. Vai segurar, ele vai se mexer. Segura! Cadê os pontos, Luiz? Trabalha o pescoço dele aí, Diogo. Tem a bola. Trabalha o cavalo dele, tá nas costas.